Brasil, eu e a Marucelle, que tá perfeita, linda. No vídeo de hoje a gente vai fazer um tour, na verdade. A gente vai fazer um tourzinho aqui pelo que a gente vai fazer. E é o seguinte, o que, que a gente tem que fazer, Jeff? Uai, menina. O que a gente tem que fazer? Ai, gente, vocês têm que fazer o quê? Deixar o like, se inscrever no canal. Seguir a gente em todas as redes sociais, que vai estar aqui embaixo o link na descrição. Comentar muito e também seguir a gente no Sparkle. É isso, agora vamos mostrar o que a gente fez pra comer, o que que tem. Aqui disseram que é maçã do amor, mas acho que é maçã do ódio, mal feita. Nossa, menina do céu, que isso? Amiga. Horrível, né? Isso daqui mais? É o quê? Coisas que a nossa não pode comer. É. Tá, vai todo mundo ficar aí parado? Não vai vir falar ninguém as coisas, não? Não só tem a gente no canal, não, viu? Vocês podem vir falar. Mas eu não quero ter momento, eu sou tímida. Eu sou tímida, não quero falar. Que saco. Temos um quentão. Vai, amiga, mostra. Ai, que legal! Ai, tá saindo. E chega, tá? Vai beber muito, vai ficar bêbada. Temos tortuchas, gente. Ai, eu vou logo pegar. Deixa eu ver, eu quero esse pedaço maior. Temos tortuchas, temos paçoca, pé de moleca. Pé de moleca. Arroz doce, bolo de fubá, bolo de aipim, bolo de cenoura com chocolate. Amendoim. Aduim. Eu ia falar aduim. Essa é o que ela tá falando. Amendoim. Milho. Mil. Buraco quente, que é o buraco da Moacir. E pipocuxa, que delícia. Você disse pipoca? Pipoca. Pipoca. Com manteiga. Aí é isso, né? E as bandeiras. E temos todas uma decoração. Toda. Ó, a gente tem fogueira. É uma cidade. Eita, menina. Temos fogueira. O que temos aqui? Nossa! Vai tomar um shot. Barraca do beijo. O beijo é com você? Mua. Agora quem vai tomar o shot? Vem. Ai, Marcos. Eu também. Uma Marcela. Tá gelado. Mais logo. É o quentão geladão. Pega três. Nossa, tá queimando na boca. A gente vai fazer assim, ó. Vai, é o shot. O shot. Tá barro. Pera, deixa eu colocar aqui das duas. Acientro e adrento. Pode tomar? Eu não quero. Vai, um shot. Quem não tomar vai preso na cadeia. É a coisa. Vai, dou um. Eu não quero. Pera. Vai. Um, dois, três e. Arriba! Vai, Cleita. Vira, Cleita. Vira, fia. Vira. Vai, você vira. E agora eu vou mostrar pra vocês o que tem ali. Meu Deus do céu, quebramos isso daqui. O que temos ali? Temos uma placa mal feita pela Marcela. Mas aqui é a nossa cadeia, onde os homens que não forem legais no arraial e não saber brincar vai ficar preso comigo, gente. Então assim, nossa, eu espero muito que o Marcos, o Gleison e a Moacir entre aqui comigo.
passou mal. Machucou o pé dela? Ela passou muito mal, amiga. Ele bebeu ainda? É. Nossa. Nossa, amiga. Mostra aqui, amiga. Olha a roupa! Já tentou! O que que aconteceu com você? Olha, amiga. É difícil, hein? É difícil. Gente, é porque o dela é um escarpanda shut. É um escarpanda shut. É 15 centímetros. É, mas fácil. É o Yves Saint Laurent, tá? É, amiga, é da shut. Ó, é shut. É que eu coloquei pra disfarçar. Nossa, o pior é que a menina não é essa. Amiga, fala o que você sentiu. Amiga, eu assisti. Calma aí, eu pensei fora. Amiga, eu senti muito dor no meu pé. Não quero mais arraial, tô cansado, tá? Chega, a gente deitou, vai, ela foi fada. Deitei, amiga. Olha, eu tô no meu botão. De peixe também, então. Eu gosto de peixe. Vem, inglês, inglês, inglês. Olha ela, querido. Ela linda, linda. Dá um sorriso, dá um sorriso, dá um sorriso. Perfeita. Ela é muito dominatrix. Dominatrix, dominatrix. Olha, ela tá belíssima, ela tá perfeita. Mas tira que é minha, tá fofa. Bom dia. Vamos comer, gente? Tá na hora, né? Vamos comer, né? Ai, eu quero um pouco de pedacinho de torta. Peraí, vamos ver. Peraí, que tem coisa que a moça não pode comer, senão vai quebrar os dentes. Gente, a maçã do amor. Arriba! Menina, um desse tamanho todo só pra você. Um monte de coisa pra ela comer e ela vai comer muita. Sua desgraça. Tá. Vagabunda. Leva pra cadeia, leva pra cadeia. Pra cadeia, não. Ah! Tudo aqui, leva pra cadeia, leva pra cadeia. Solta! Pra cadeia. Não vai entrar, leva pra cadeia. Você vai desvaiar. A Maria Louca! Ê, Maria Louca, dá um beijo gostoso! Ah, que já achou do beijo da Maria Louca, amiga? Muito gostoso! Tô comendo aqui um trás de bolo! Eu fiquei nervosa, amiga, bate de gelo que veio. Que já achou, amiga? Do buracola quente. Você vê que tem todo um conceito do botão aqui. Botão. Mas tá muito saboroso. Tá muito saboroso, tá temperado. Ê, coisa linda! Nossa, essa porta ficou muito boa. Eu amei. Eu que fiz. Ela quer arrumar lá, ó. Como é arrumar, amiga? Não sei, amiga, quebrei. Não foi eu que arrumei, as meninas sabem. Nossa, ela quebrou, gente, a festa que eu fiz. Foi sem querer, amiga. Amiga, é um conceito de destroyer. É, destroyer. É uma festa junina diferente, amiga. Eita, que ela tá na boca dela. Ô, gente, o castigo da Mossi por ter destruído a festa vai ser ficar sem coca. Coca! Será Cleito? É a Cleito, eu acho. O amor. Ah, não, você já foi. Se a Maria vai pra cadeia. O meu pai de Londres vai me defender, tá? Mozão, você foi com ela. Foi? Você gostou? Gostou? Foi muito bom. Eu quero coca.
Ah, morrendo de fome? Cadê meu ponto quente? Ei, eu quero foto. Tá aqui, amiga. Papel. Obrigada. Peguei a coca assim. Menina, já devoraram metade das coisas, não é minha consagrada? Amiga, eu comi tanto. Eu comi um grande misto. Olha, você comeu todos os pedaços. Os buracos que você já comeu três. Sozinha. A Marcela na maçã do amor. Tá gostoso, vida? Perfeito, né? É de meia hora de não machucar. O dente não saiu ainda. E você, ventríloco do Chapolin? Aí você falou que tava sendo ventríloco. A torta já tava divina. Eu que fiz a torta, gostou da torta? Eu que fiz? Foi a gente. Não, foi eu que fiz, amor. Mentira. Vocês fizeram um lúdico da torta. Eu fiz o resto. Eu sou pro Lex RT, mas é verdade, meninas. Essa torta tem o nosso carinho, o nosso amor, por isso que ela tá gostando. É, isso aí. Forçou. E você, caipira? Você comeu os bons já? Verdade. E, gente, essa decoração aqui, quem destruiu foi a Cleito e a Moacir. Gente, eu comi uma paçoca, que é pra deixar bem energizado. É paçoca ou paçoca? Paçoca. Vamos pra cadeia! Eita! Comi uma paçoca. Ó, a Cleito me bebeu uma paçoca. Amiga, falou coisa que não podia. Paçoca, vai pra cadeia. Cuidado. Agora tem que ir dois machos pra cadeia. Tem que usar, dois machos pra cadeia. E você, minha velha? Bem tranquilinha, que é só maçã do amor, bem fofa, bem fada. E não pode mostrar a bunda perto do AdSense. Vamos começar a barraca do beijo? Vamos começar a barraca do beijo. Bafo de quentão. Quem quer beijar a mamãe? Quem quer? Eu quero, eu quero. Vem, filma aqui. Vem, gente, a filhinha. Peraí. Deixa eu virar pra cá, Luiz. É agora, gente. Elas vão beijar. Eu quero, eu quero. Barraca do beijo. Tá beijando. Tá beijando de verdade. Vai, a próxima. Eu tô comendo, eu não quero. Vai, você, tem que ser eu você. Eu tô comendo. Tem que ser você. Vai. Não quero beijar. Tô quase com o cocô. Vai, Jéssica, vai. Beijão de língua, vai. Vai, Gleiton. Vai, Gleiton. Ó, eu vou fazer no lúdico que eu tô comprometida. Não, a moça também tá. Vai, 1, 2, 3 e... Vem, cadê a copa? A Marcos não pode que ela namora, gente. Quem vai querer uma jararaca igual a você? A gente só faz outras coisas com a Marcos na cadeia. Ei, cacete! Volta aí, então, Dolari! Tem que ter o beijo do trisal, né? Também acho, é! O trisal do quarto, tem que dar um selinho, vai, um seluxo. Selinho! Vai na barracucha, vai na barracucha, vem. Vai na barracucha, É o triplo, é o triplo. Ah, é o triplo, vai. Ah, cuidado com o meu versátil, tá? Isso aqui é, você quer dar 25, fofa. Vai. Vai. 1, 2, 3 e... Bi, eu fiquei... Foi vapo. Eu fiquei passada. Ei, toda festa tem apresentações. Tem que ter apresentações na festa, né? Na escola. Uma dança, vamos fazer uma coreografia, a gente vai dançar. É a sala da bola.
Vai, é, vamos. A gente vem aqui pra dançar. Vem aqui pra dançar, vai. Eu vou deixar aqui a câmera e a gente vai fazer uma coreografia todas juntas, beleza? Yeah. Um, dois, três, coreografia. Eu vou peidar quando estiver rodando. Ela tá gravando. Nossas brincadeiras juninas, a gente sabe, brincadeiras tradicionais. E a gente vai começar por brincadeira do limão, gente. A gente sabe que, tipo assim, usa-se o ovo, mas a gente é uma coisa mais vegana, então a gente vai usar o limão, começando com as duas ali feiosas. Torce, pra quem você tá torcendo? Eu tô torcendo pra dor. E você? E você tá torcendo pra quem? As duas. E você? Adão. Olha, ela não gosta de rivalidade. A Rosalisa perdeu. Tem que passar por debaixo disso. Marcele! Tem um obstáculo ali no meio. Marcele, você tem que vencer. Em suas marcas, preparar. Já! Minha filha, minha filha, meu orgulho, gente. Ela foi classificada. Tem você, mas você tá sem capacidade. Vai. Ai, então. Ela ganhou mesmo, Marcela. Vai, quem é a próxima? Eu de salto. Tira o salto, fofa. Não dá pra ir de salto, ninguém quer de salto. Vai você e a Marcos. Aqui as mulheres. Ai, amiga, não bate uma mão na minha boca. Não vou bater, não. Vou quebrar assim, seu dente. Aguenta, gente. É verdade, esse limão. Vai! Um, dois, três e vai! Vai! Ganhou! Ganhou! Ela também é minha filha, gente! Ela é minha filha! De salto agora, é o nível hard. Um, dois, três e vai! Raspadura aqui. É side cut. Vai, Cleiton e Cleiton. Alguém segura aqui, vem segura ali. Tá torcendo pra quem? Eu tô torcendo pra Cleiton. E você? Pra minha amiga Cleiton. Vai, Cleiton. Pega quer outro limão, amiga. Obrigada. Gente, nosso limão acabou da nossa competição. Não pode. É o limão.
o limão Sissi. Aqui é a cozinha do nosso arraial. Do nosso arraial. Não reparem, tá uma bagunça aí. Tá uma bagunça. Pega um limão zuxo pra Clay. Pega esse. Tá. Bem natural. Um, dois, três e vai. Ela e ela. Então vai, pega mais quatro colheres, mais duas colheres lá e duas de mão, pra gente fazer os quatro juntos. As Olimpíadas das Pocs. Se você quer Olimpíadas de verdade, gente, comenta aqui embaixo, né, amiga? É isso aí, a gente vai estar lindo, a gente comenta bastante. A única mulher na competição. Um, dois, três e vai! Três de novo, vai, até ficar os dois. Pode me colocar na cadeira. Meu amor, você trapaceou. Você trapaceou. Não vi. Cadê o limão dela, gente? Socorro rápido. É pra comer? Em suas marcas, apontar, vai. Ela caiu, o seu caiu lá na frente, ela caiu aqui. Mas o seu caiu aqui, você foi pra frente, não, fofa. Não, não. A Marcos! Marcos ganhou! Ela foi primeiro. É ela. Eu mando o gato, o game é meu, fofa. O game é meu, fofa. O game é meu, fofa. Eu quero mais que você se f***. Apontar e vai! Perdeu! Marcos ganhou! Gabriel ganhou! Eu me atrapalhei, ele que é meu filho, gente, é ele! Aceita! Olha! Olha a falsidade! Falsidade, nem tava torcendo! Nem tava torcendo! Mentirosa! Derrubar. Olha, tá vendo? Ela trapaceou. Ela trapaceou. Versace. Ela não deixou eu ganhar porque eu cheguei. O dela caiu aqui, o meu caiu aqui. Eu andei mais que ela.